Então nós estamos nos despedindo. Tá tirando Bye. Foto? E tá tirando foto ou tá chamando? Say, I came. No, I'm gonna listen. Bye, Walter. Bye, Sandra. Sandra. Sandra Mendes. I came as a tourist of you. I came as a tourist. I came as a tourist. I live as a. Como é isso? Se me olvidou. Estamos living in Boa do Forte. Não. Vengo como turista, me voy como. I come back in probation. I live on vacation. I came in vacation. I live in probation. Graças a Deus, não. Jesus também. É o povo que. I live on. Yeah. I came on vacation. I live on probation. And I come back. I live on vacation também. I três. I came on vacation. I live on probation. And I come back arrestado. Como é? Ah, I forgot. No, pero tiene que coordinar. Uh-huh. Okay. Okay, un selfie. Selfie. You have to go the other way. The other way. Vamos lá. Ahora vieja. Cortou a cabeça um pouquinho até. Ah, tá bem. Mas ficou legal. É bom assim, fica aí quando tirou uma. De alguém de você. Não, deixa eu entrar ali. Mas entrando ele vai filmar. Ele tá filmando. Então tá. Mas aí corta a cabeça, pega a gente pelo pescoço. Olha só, ele não segue a gente. Porque o que filmar, ele filmou. São 10:30. No es más que un hasta luego, no es más que un simple adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. As nossas intempéries. Quando vou? Quando vou? Estou dizendo, a ver quando regresas. Não. Quando vou? Quando eu vou. Tem que ir a México. Gente, então, a México. Eu pego o bilhete para a moda, tá? Entrego tudo lá para o pessoal. Obrigada por ter vindo. Obrigada por ter me aturado. Volto, desculpa. Agora eu vou cagar na casa. Que fofo, né, Edna? Que fofo ficar na minha cama, né, Val? Na próxima vez que você vier, eu vou ser o Marco. É, fala para o Marco. A México, no te olvides. Todo mundo. En noviembre, a México. Ah,
Ah, ouviu? Novembro você vai para México. México? Ah, é? Yucatán? Eu vou para o Caribe. Oh, te mando em pouco rato. A gente vai ficar te filmando. Lá, quando chegar lá embaixo, você dá tchau. Tá. Depois que você passar... Gracias, a... assim. Depois que você passar... Aquele negócio... Aqui, meu amor. Aqui, por exemplo. Como tu, filho. É, já. Tienes que pasar así y hacerle así. Lembra. Lembra. Vamos a estar aquí parados. Así que parados, sales y le haces así. Y nos vamos. É, ela vai sair pra lá. Oh, yeah? Bueno, e aqui? Você tá filmando aqui, Valdir? Ah, é, tá bom. Tá muito longe, dá pra fazer zoom? É, aqui é muito feio. Aqui é muito feio. Não? Tá muito alto, não tá? Como você tá filmando ela? Tá vendo que está aí, né, muchacha? Ah, tá. Aí sim. Ah. Cedo, boarding, tá bom. Boarding. Para que no se pierda en la segunda sección del volante. Vou ligar agora para você. Sí, liga, liga. Liga nesta hora. Ah, no, friegues tú. Liga nesta hora. Peixe, pepere, pepere. Jura, pichura, papareira, taira. Vai, marai, naná. Cresce tu? Mãe? Desculpa, estava dormindo. Hã? Não, deitar. A mãe está deitada. Ela entrou já, então é, tô ligando pra... Tô chegando no rapato. Pra ela, ela tá passando nas esteiras ali, né? Aí, porque se ela ligar depois e não conseguir, eu já tô falando que ela já entrou, tá? Então tá, tá. Ela tá lá, ela tá passando no coisa de metal, detector de metal. A gente tá vendo ela daqui. Aí ela correu para um lado, correu para o outro, o cara falou alguma coisa. Mas ela... Agora deu tchau. É, tem que esperar para... Não é o tchau oficial. Para passar. Mas aí ela já está entrando, tá bom? Mas aí eu vou, ela só vai entrar no avião 11h15. É, vai entrar na sala de embarque, né? É, como é que eu vou dizer? É, para ir para o avião. Agora ela só está indo para o outro lado para fazer a gente checar hoje. Passar na esteira a bolsa dela. Aí ela já fica do lado de lá, ela já não volta para casa. Então tá. Tá. Fica com Deus, Madá. Tá. Boa noite, dorme com Deus, bom descanso. Obrigada. 2 horas e pouco de viagem. É, 2 horas e meia ou 4 horas? Então tá, fica com Deus. Tá, boa noite. Tá, boa noite. Beijo, até a noite. A mãe já levantou, não, né?
se ela tinha tirado o mundo, fala com ela. Beijo, então. Já está sendo aberto aí? Mãe. Ok, aí, vai. Eu estou dando tchau para ela aqui. Estou dando tchau e dando beijo para ela. Está lá do outro lado. É. Aham. Uh-huh.